Feliz de estar cantando na We Love, festa estourada, ingressos esgotados. Muito bom, obrigado, Araxá. É nóis, valeu! Fala galera, nós somos o grupo Samba Quente. Prazer imenso estar participando de mais uma We Love, festa estourada em Araxá. Obrigado por esse carinho. Demais, demais, galera, muito animado, é isso aí, vem pro We Love. Estamos na sexta edição, graças a Deus. Cada ano que passa, crescendo, crescendo, crescendo. E agradecendo também a população de Araxá, que abraçou a festa. É verdade. Uma tendência nossa é aumentar cada vez mais, mas e sempre deixando todo mundo confortável dentro da festa, sempre deixando o público nosso feliz. E é isso. A Ilove surgiu uma roda de amigos, né, Luquinha? Sim, a Ilove hoje ela é mais que uma festa, ela é uma identidade da juventude de Araxá. Tá vendo aí o retrato da festa lotada, todo mundo feliz, gente bonita. Graças a Deus, atingimos o número recorde de público na nossa festa. Verdade. E é isso aí, a tendência nossa é cada vez crescer. Cada dia mais tentando melhorar. Fizemos também, né, Lucas, o boné promocional. Boné. E Araxá não tava tendo, a gente trouxe isso pra Araxá. Boné, copo, óculos, que é novidade também. É isso aí. Nunca vi. Vem pra Ilove, Ilove!